Eu estava a dizer calma, eu estava a dizer calma, Não está porque ninguém nos sítios, eu não pelo queria menos. fazer mal nenhum. Qual é que é a piada? Nenhuma. Então parte-se rir, né? Stuka, estás muito longe. Sim. Não. Ok. Headshot morre logo. Acho que não. Depende da arma, o que é que tens? Tenho um revólver. É capaz não. É que ainda não vi quantos são três. São três, dois de caçadeira. Sei Ou que de foi para ali. espingarda. E mais Ah, outro. mas eles nem lhe estão coisa. Olha, vou aparecer. Vou aparecer, meu. Mas esconde o revólver, senão eles fodem-te. Eles estão-lhe a dizer qualquer coisa. Digam nada aqui. Não, não tem. Não tens tu? Pronto. Olha. Epá, dá um minuto que já vem. Sim, 5 mil. Sim. É 5 mil e 1 mil para a gente, fica 4 mil para si. Trabalho. Sim, e nunca. E assim eu nunca perdo dinheiro, nem droga. Aqui. Lá, não me tiraram o dinheiro todo. Oh, Rico, tu vaza daqui. Que eu Não, ia ficar sozinho. agora não posso, não consigo sair daqui. O primo queria tirar-lhe a foto, Estás velho. dentro da loja? Eles já passaram bem vezes por mim, só que eu antes de sair da cena, tu disseste, ah, ou estás a ouvir o cavalo? Então eu tirei o chapéu. Então quando tirei o chapéu e me agachei, eles pensam que eu sou um dos chineses. Fantástico, ele Oi. passou bem vezes por mim. Bem vezes. É? Ok. Rico, peraí. Vou dar mute, se quiserem ver a partilha. Veja. Espera só. Ok. Fine haul there. É porque. Deus, não é só você, acredito.
Então, o meu Missouri é... foi 12 mil. Comprei um Missouri e outro Command. Missouri é o meu favorito. Eu posso correr o tempo que tiver que correr e correr para onde tiver que correr, que não se cansa. Eu não consigo bazar daqui, meu. Isto só tem uma saída. Sei o que é que o senhor faz. Qual? Ah, vou ver. Ele foi espreitar e não me viu. Fantástico. Prêmio. Deixa eu me passar, já. Sou um NPC. Vou despregar alguém na cagada. Você daqui ia falar chinês, mãe. Leave me alone. Até quando é que isto vai andar? Está a aparecer. Pronto.
continuação. E então? Já se foram embora vocês? Não, não, eu estou aqui. Eles estão aqui. Ah, ok, podiste ter saído, cara, que estava a atrapalhá-los. Estão com os três. Não, não, eles já passaram várias vezes por mim. Eles pensam que eu sou chinês. Muito bom, meu. Sério? E tu, Stuka, na cama? Eles estão mesmo em casa ainda, menino. Caralho, se eu não estivesse sozinho ali naquele bocado, tinha espatado um tiro. Dois. Vai vender estas cocaína que eu tenho aqui. Eita caralho, agora fui apanhado, agora fui apanhado. Gostos? Não, pera. Pode ser. Fica a ver, Eugênio. Fica a ver, passaram os três por mim. Vão lá, leva-o. Ai caralho, eles devem ir lá para dentro. Foram. Vou roubar um cavalo, velho. Rouba um cavalo e baza daí. Com o cavalo deles, tá? Só foda. Boca. Eu não pode ver. Ele é assim, eu gosto muito do meu cavalo. Adoro. Boca. Só levou boca. Agora. Como é que anda? Ele não fala, não é o caralho. Stuka. Já se adormeceu. Adormeceu, a falar a sério. Então, com tanta ação. Não, ele disse que já vinha. Ah, foi? Sim, a meio da ação. A meio da ação ele disse que já vinha. Ah, cabrão, foda-se. O que é que ele foi a fazer? Foi não a pôr os braços. Não, criança. Mulher. Há tantos problemas. Sim, a qualquer hora. Viva! Isto de Sandarim tá cheio. Para encontrar onde? Encontra-me. Estás a ver onde diz Lemon? No N. Não é, vai. Estou cá numa casa que está aí grande. Ao pé do O. Sério que fizeram? Olhou aí. Caiu. Olhou o BR. E então, rapazes, como é? Olha, eu já fui assaltado. Foda-se, foste assaltado por alguém, caralho. Foi dois gajos aqui de Sandani. Uns de vermelho. Mas perderam um cavalo. Peraí. Mas perderam um cavalo, filhas da puta. E vocês não fightaram com eles? Não, que eu estava sozinho. Quando os encarei com eles, estava sozinho. Não ia pôr em xeque o Rick que estava atrás de mim. Ele ainda estava longe. Eram 3 para 1. Já, yeah. Não estava fácil. Ia-me foder. Tens aqui um fazer. Olha, bebês. Não, o Rick está aqui. Não façam merda, evitem fazer merda sozinho, porque aí é sempre fácil para eles. Mas alguma eles não. Não. Mas eles não me. Só me tiraram $300 ou $400. Eu tinha quase 1000. Tinha quase 1000, só te tiraram $400 porque falei com eles na boa e o caralho. E quê? Então, se tu buscar os pelos para este animal, ele vai-se-me embora. Até? Ah, eu vou já fazer umas rusgazetas, mano. Eu vou dar um bocadinho de atividade aqui à malta. O pessoal está parado. Onde é que vocês estão? Siga. Estamos na casa. Na casa ao pé do N. No mapa. Está. Tá, mas vamos sair aqui do. Do caminho. Lemoine em cima ou em baixo? Ao pé do N. Vamos para dentro da casa. Ah, Lemoine. Sim. Lemoine ao pé do N. É que estou ao pé de você, de onde vocês estão. Então vai, estamos aqui ao pé das casas. Aí, meu. Olha uma cena, ó Cor.
vocês forem acenderem à noite, vão tipo com algum propósito, tipo, não vão para lá só tipo a passear, não sei se foi o caso. Não, não, não. Não, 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 quase não, quase não. Eles vão vender, mas só para vender. Pronto, aí. Se for para vender é uma cena, agora tipo ir lá em passeio à noite, esquece. Se eu tivesse, se eu tivesse uma espingarda, eles tinham morrido, os três. Outra coisa, vou dizer isto para não cometerem erros. Em Sandini é red zone, mas só podes disparar sem abordar se o gajo estiver mascarado e dar arma na mão. Estava mascarado e dar arma na mão. Tá. Se ele tiver dar arma na mão e estiver mascarado não podes, ou se estiver mascarado e não tiver dar arma na mão, também não podes, tens que abordar sempre, nunca se esqueçam disso. Isso dá aviso espermas e depois dá o bilhete saudido. Ah, eu estava a controlar. Estava a controlar. Eu queria lhes pegar um susto, porque eles... Eles passaram por elevada vezes, meu. Eles só viram o coreano e à porta. E eu, por acaso, o coreano disse assim: ah, estás a ouvir um cavalo? E eu tirei o chapéu. E quando me agachei, eu parecia um dos chineses. Então eles estavam a passar a correr por mim o tempo todo. Eu gravei esta merda. Está ali, né? Está ali. E eu podia ter pego eles três de costas. Pelo menos dois eu pegava de costas e o outro estava na rua. O outro depois a gente fightava os dois com ele. Mas eu estava de revólver. Vou fazer o quê? Ah, eu morria. Então eu também estava de revólver. Meu. Então eu estava com uma shotgun. Então era um tema, estava-me àquela distância. Bem, pessoal, alguma coisa que precisem já sabes. Eu sei. Então e como é que é? Quando é que vamos lá matar índios? Aqui, os familiares aqui do Rico. Os índios já não vou fazer uma grande merda. O staff já. O staff já me pediu para parar com o RP. Ou das duas, uma, eu consegui desenvolver o RP, que eu não consigo, porque o gajo não sai de dentro da safe. Ou então pediu-me para parar com o RP. Vou ter que parar. Claro. Não aguento, mano, não aguento, esquece isso. Isto é vir para aqui fazer roleplay de homens com meninos, não, tipo, esquece isso. Não, nem vale a pena, é uma pergunta. Ah, já me canso. Então, como é que vocês estão? O gajo está aqui. Vamos onde dissemos. Então, mas combinar em um spot. Combinar em um sítio, a gente vai ter, caralho. Olha, não, nós estamos. Estou aqui ao pé do Len. Não, agora a gente está ao pé do Baió. Yeah, mas ele está aqui mais para aqui. Ah, bah, então bom aqui. Joguinho para vocês. Atenção ao Discord. Às vezes ouve-se ao Stuka. Hã? Às vezes ouve-se o Discord quando falas. Tenha atenção a isso. Foda-se, então como? Não sei, mas ouve-se. O Cora a falar para trás. É, tenha atenção a isso. Comecem a jogar mute para não dar merda com a staff. Olha. Bah, bom joguinho, portanto bem. Até já. Até já, até já. Olha, bora que eu tenho o cavalo deles. Yeah, temos que bazar. Ora, onde é que queres ir? Matar o cavalo deles. Olha. Então anda bem. Dizem um sítio bacana para fazer, completarmos a vingança. Eles roubaram 300. Roubaram $300, meu. Yeah. Ah, e não me queimaram a pistola porque pronto. Yes. Apeteceu-me tanto matar. Eu estive-me a rir aqui, Mas o nosso até o rancho, não. Vamos até o rancho, vai. Também. Deixa marcar. É o tempo, vou dar chegar até o RR. Já está quase. Arranca. O RR. A ver se este cavalo dá gás. Dá, esse dá. Este? Este dá. Tu tens. Arma na mão, que é de noite. E siga. Agora já posso andar aqui à cuna da mãe. É aqui, vai. Agora no PC. Era. Agora no PC. Estás já doente. Passou duas vezes. Eu estou doente. Estás doente? Diz aqui, estou doente. Caralho. Foda-se, mas foda-se, estás a brincar. Ah, parte de comer. Desde que não comeces a perder. Ah, olha, eu também estou doente. Ah, deve ser do sítio, não? É bem capaz. Porque o... lá em cima no norte ficas doente. É que vem um gajo. Eu sei. Estou atrás de ti. Não, mas vem um gajo que é... Se estás doente vai tomar algo. Foda-se. A seguir já dás RR já. Ainda dá o mesmo.
das RR espaço, isso é o que se apanha em Van Horn, estás a ver? Já. Apanhei aqui esta merda. Mas já foste ao pulo da casa? Já fui ao quê? Esse que paneleiro já foi a pôr o primo a casa. É, tá. Quando foste ao cinema com o puto? Fomos a ver o Asterix e o Obelix, com a Mariana e com o Francisco. Já. Quem é que te disse? Disse-me a mãe há bocado, ela ligou. A mim também me ligou, estava no cinema. Então, coreano, já não estás a transmitir? Eu não estou. Estou a ver. Estavas com uns FPS bem podres. Este jogo puxa, pensas que... Isto puxa, meu. Isto puxa bem. Tu não estás a ver a minha equipa a assar? Ya. Está mesmo a assar, puto. Essa merda vai aumentar. Estás não, mas até tenho, o bloco ali com... O cavalo está maluco com a trovada, caralho. Ya. O meu também. O meu como quem diz? Isso não é meu. O pessoal partiu-se do GTA-RP, foi para o Red Dead Redemption RP. Esta merda é fixe. Ah, mas isto é diferente, cara. Isto tu tens RP. Estás a ver? Aqueles conas da mãe eram numa red zone e não me mataram, estás a perceber? Fiz RP. Não, eles apanharam, foi um grande cagaço, dizem-te assim. Foi, então, foi que eles não estavam. Que eles não estavam à espera. Não, é que eles não estavam à espera. Mata isso, mata isso. Sim. Dá para esfolar? Não. Engança, filha da puta. É um coisa. Olha o rico! Olha o rico! Toma! Filha da puta! És como? Agora tens que pagar. Acho que agora tens que pagar para ir a buscar. Viva. Ele tem que pagar agora. Diz-me para arrumar as ovelhas, que senão... Viva! Puto. Arruma as ovelhas, arruma as ovelhas! Aí... já foi. Já foram. Como é que é? Podes fazer logo 10 de cada vez? Na volta ele já estava a arrumá-las, não? Não. Não se ouve o gajo. Foda-se, já. Está baixinho a voz. Já ontem ele estava baixinho. Toma, vou estar aqui, aqui. Yeah. Também eu. Mas vocês voltam? Eu não. Okay. Já vou para a cama. Então amanhã é mais. Já não.